Ah, véi. Mano, os bonecos são muito burros. Tu se esconde na frente do boneco. Nem a pau! Nem a pau! Não! Eita, inimigo novo. Qual é a tua, irmão? Tu tem cara de que se... Ei, alô? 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 Ei? Ah, tu é sapeco, então. Deixa... Esquivo! Ai, abriu a porta lá, né? Abriu onde tá o botão. Tem certeza, Renan? Eu olhei pro lado e não tinha nada. Ai. Não tem nada aqui, Renan. Renan, pelo amor de Deus, Renan. Faz comigo não, Renan. Você está louco, Renan? Você comeu cocô? Renan, por que você fez isso? Aqui tem uma saída e aqui tem um portãozão. Ah, não, chat. Ah, isso aqui podia ser um save, né? Vai ser chefe, não vai? Are you fucking serious? Ah, velho, tá se falando sério? Cara, aqui era um save, né? Não, tu tá tirando tudo de novo, não. Eu odeio esse jogo. Ah, eu esqueci um botão. Irmão, tu pode, por favor, não pegar o meu gur? Ai. Como que eu vou apertar esse botão agora? Como? Eu me ferrei. Nossa, eu me ferrei bonito. Nossa, eu... Ah, cara, no último botão, cara. Que ódio. Que ódio, que ódio! É muita sacanagem não ter um save aqui, velho. Nossa, cara, esse jogo é muito mal feito, cara. Maluco, o cara é um deus. Não, peraí, tu tá de sacanagem. Não, calma aí, tu tá de sacanagem. Tu tá de sacanagem que era só eu virar à direita. Nossa, nem a pau. Nem a pau, Juvenal. Meu Deus, Freddy, tu quer matar do coração, irmão? Freddy, eu tô aqui, eu não sei... Freddy, aqui! Nossa, que jogo bugado. Joguinho bom. É, eu vou tentar ir pra parte dos jogos lá. Uma eternidade depois... Sim! Sim, Roxy! Eu estou perdido! Exatamente isso. Você pode, por favor, não me matar e dizer pra onde eu tenho que ir? Me faria mil vezes mais feliz do que eu sou. Eu vou ver um detonado, Chatson. Tá, ele voltou pra área de festa, que nem eu. Ah, o Phaser Blast. Aqui tem alguma coisa? Eita! Ah, agora eu tenho uma arma! Onde agora tem uma arma! Ok. Alô? Quero meu prêmio. Você quer meu prêmio? God demais. Aqui. Como assim eu não tenho? Pô, agora eu me ferrei, Chatson. Ah, se eu passar correndo? Eu... Usou o passe no Blast. Agora só dá pra ir no Monte Golf no final do jogo. Ou não! Ou eu posso hackear o jogo! Mano, esse jogo é muito bugado, velho. Não! Sem... Ai, que susto, desgraçado! Que droga! Eu não vi que tinha uma desgraça. Que? Calma, calma, eu quero o item. Eu quero coletar o item primeiro. Ah, não, chat. Com fast camera equipado, pressione para atordoar qualquer bot na área ao redor. Ah, mas acho que eu prefiro a pistola, né? Não, chat. Tampering with Fazbear automated staff will result in suspension of your membership. Tá, dessa vez não foi um monte, dessa vez... Mano! Vocês viram que bugou? O monte me abraçou.
abraçou, aí ele me soltou, aí ele ficou, ué, cadê o moleque? Aí eu dei um tiro nas costas dele, daí ele, ah, tá aqui, morre, diabo. Lá tem um item no finalzinho. Chama o Fred pra área do Bonnie. Tu veio da onde, Fred? Tu é o Mr. E... Para de teleportar, Fred, seu maluco. Tá achando que eu tenho um noturno, pô? Que é isso, velho? Eu tenho que encontrar uma vente, né? Ah, aqui. Mas a vente tá... Ela tá com uma placa na frente. Tem que usar os controles da outra sala. Eu tô apertando E igual um maluco, cara. Encontre a chave de controle do exercício no triato da creche. Ah, eu vou ter que achar isso? Nossa, cara, mas o negócio é muito... Onde é que fica isso, moleque? Esses caras não, mano. Ih, tem save. Ih, tem save. Moleque, é agora que a gente toma chave de controle do Laser Size. Sabia, né, chat? Vocês sabiam, né? Porque eu também sabia, chat. Não? Balanceado. Balanceado. Vai dar certo. É só a gente passar correndo igual maluco, chat. Não venha pegar o meu pequeno Gur, porque o meu pequeno Gur não foi feito para ser pego. Tudo certo. Não escorrega. Aqui, gente? Pra que eu vou no escorrega? Pra quê? Cara, eu vou morrer de graça ou ficar pistola. Ai, velho, vocês estão me trollando. É aqui, não é? Sim. Não dá pra confiar no meu Shatson. Ainda bem que deu errado a trollagem de vocês. Ainda bem, cara. O que o Renan fez agora, hein? O Renan, né, chat? É o Renan, sim. É o Renan. A gente te ama, fofo. Amam. São os amadinhos. São uns queridinhos. Agora, de repente, vocês viraram uns aborgínios. Cara, sendo bem sincero, esse jogo é muito mal feito, cara. Esse jogo, ele faz tu voltar nos lugares nada a ver, mano. Eu nunca vi um jogo... tão mal feito quanto esse, velho. Tirei as garras agora dele. Só uma perguntinha muito sincera. Tu me responde sim, tá bom, lá vai. Cê tá bravo? Quer morrer? O negócio é chutar, gente. Não tem jeito, não. Eu vou descobrir como é que passa, eu salvo. Amanhã a gente continua daqui, velho.